O governo de Santa Catarina está investindo 1,3 bilhão para recuperar e melhorar as estradas estaduais. Somente este ano, mais de 100 milhões já foram destinados a essas obras. Em Joinville, as obras do elevado do acesso industrial estão em ritmo acelerado. Essa obra vai ser muito boa, porque vai melhorar muito para a gente o fluxo de veículo, né? Vai ser um sonho realizado, pessoal, aí. Em Blumenau, a primeira fase do acesso norte de Vila Itopava está sendo implantada e pavimentada. É uma obra que está sendo esperada há bastante tempo aqui em Blumenau. O fluxo vai melhorar bastante, tanto para a gente que é comerciante aqui, né? Tanto para o morador, também o trabalhador que tem que passar por aqui. Talvez seja uma das obras mais importantes aqui da região. E as obras de pavimentação entre Tuporanga e Atalanta já começaram. Uma estrada boa é o progresso, né? Bem melhor para todo mundo, né? Isso é levar nossa infraestrutura a sério. Governo de Santa Catarina.